vocês? Hoje a gente vai conhecer mais uma atividade desse mês de festas juninas. A atividade de hoje se chama Pulando Fogueira, mas a gente não vai pular uma fogueira. A gente vai precisar de uma corda. Essa corda, a criança vai pular a corda junto com a família toda. E cada vez que vai pulando, a corda vai subindo, certo? Vamos um exemplo da atividade? Esse foi o exemplo da atividade. Você viu que na atividade eu fiz uma fogueirinha pequenininha para colocar na corda. Então pode fazer aquela fogueira ou também não pode. Só deixa só a corda ou algum cordão para imitar e se vai subindo cada vez que a criança vai pulando. Certo? Espero que brinquem bastante e até a próxima.